Olha o que você está vendo aí na imagem agora. Tem pelo menos 300 milhões de litros de leite que foram descartados. Leite que sumiu, amigo. Leite que teve que ser jogado fora, porque não poderia, de forma nenhuma, ser consumido por nenhuma pessoa. Agora a gente vai conversar o seguinte, a gente vai conversar com a Ellen Anacleto neste momento para saber como é que fica a situação. Porque, Ellen, tem feiras, as feiras, por exemplo, do dia a dia, por um tempo foram até suspensas pela prefeitura. Elas voltaram a funcionar? Como é que está a situação hoje? Bom dia. Oi, Riva, ótimo dia para você, ótima quarta-feira para todo mundo. As feiras continuam funcionando de forma gradativa. A gente fala ao vivo aqui da Feira do Bigurrilho, em Curitiba. E essa cena aqui que a gente está vendo é uma cena que fazia muito tempo que a gente não via, né, Riva? Pelo menos 10 dias a gente não via uma bancada tão bonita, tão colorida, com tanta variedade de frutas e também de verduras. Acontece, Riva, que o Ceasa não recebia caminhões desde a última segunda-feira. Então, para os produtores, para os feirantes também, a situação estava muito complicada. Hoje, a informação que a gente tem é que pelo menos 30 produtores locais conseguiram chegar até o Ceasa, mas só produtores locais, pessoas que realmente conseguiram chegar até o Ceasa. Vamos conversar aqui com o seu Mário. O seu Mário trabalha principalmente com frutas e teve uma semana difícil, né, seu Mário? Como é que está hoje? Hoje está bem pouca mercadoria, mas algumas coisas ainda tem. E o que interessa, seu Mário? O preço, como é que está? O pessoal que vir aqui vai encontrar um precinho um pouquinho mais alto? Não, a fruta está o mesmo preço, não mudou nada. Tá, todos os preços que estavam, continua. Não subiu nada? Não. Nem para o senhor lá no Ceasa? Não, algumas coisas subiu, mas nós estamos segurando. Dando uma segurada para não passar para o consumidor. O senhor estava comentando também, o senhor não trabalha muito com verduras, mas as verduras subiram bastante. É, a verdura subiu, porque tem muito pouco produtor, né? Porque os caras não deixam os produtores vir para o Ceasa. Quem está lá para Quitandinha, para aqueles lados lá, os caminhões estão tudo retidos lá, ainda não deixam passar. O que o senhor notou de preço alto? Eu estou vendo ali o brócolis é um susto para o consumidor. É, o brócolis, eu não sei o quanto que estava antes, mas está um pouco alto. Hoje está R$7. R$7 o brócolis, está um pouquinho pesado. Flor também. Couve-flor também está R$7. O que o senhor notou lá? O senhor estava me contando que o preço do tomate subiu bastante. Tomate hoje está bem alto o preço. Quanto? 130 caixa. Quanto era? É mais 50, 60. Quase 3 vezes mais. É, quase é o mais que o dobro, né? O senhor nem pegou porque ia ter que repassar. Ia ter que repassar, daí fica muito alto. Tá certo. Obrigada, seu Mário, pelas informações. Pois é, viu, Riva, o preço do tomate em alguns locais aqui de Curitiba chegou a R$10. E agora dá para entender por quê, né? Afinal de contas, uma caixa que custava R$50, agora está custando 130. Vou conversar com esse pessoal aqui, ó, porque a bancada deles ainda está vazia, viu? O Juliano está aqui. Juliano, a expectativa é de que chegue o produto hoje. É, estamos à espera aí, né? Se não chegar, tem que ir embora, né? Mas o rapaz prometeu que vai vir, vamos ver. Tá mais caro para você, Juliano? Tá mais caro. Deu uma diferença aí. E quanto? Dá uns R$6 por caixa já. Já deu uma diferença boa. Ah, pesa, né? Quanto custava uma caixa? Custava 126, né? Não tem jeito, tem que passar pro consumidor. Tem que passar pro consumidor. Vai vender um pouquinho mais caro hoje. Infelizmente, né? Não tem jeito, tem que passar, né? Até normalizar vai ficar assim. Infelizmente. Obrigada, viu, Juliano, pelas informações. É isso, viu, Riva? Dos 15 sacolões da família, a gente está aqui na feira. Vou até depois dar uma zapiada por aqui, ó. Porque aqui normalmente costuma ficar bastante cheio de carros. Mas hoje não tem muito carro por aqui, Riva. Não tem muito feirante, porque ainda o desabastecimento ele está sendo gradativo, o abastecimento, né? Então a gente tem, claro, poucas barracas e é assim a realidade de toda Curitiba. Dos 15 pontos de sacolões da família aqui da capital paranaense, só 3 vão funcionar nesta quarta-feira, justamente por conta do desabastecimento, no Jardim Paranaense, no Carmo e também no Boqueirão. São essas as unidades que vão funcionar hoje, das 15 que estão disponíveis em Curitiba, e é claro que com o passar do tempo, a gente espera que a situação vá se normalizando e o preço, claro, também vá se estabilizando. Riva.